Olá a todos, Tintin Blaze aqui, também conhecido como o Milionário do Yu-Gi-Oh! Isso mesmo, eu tenho 7.432 gemas, né? Eu não paguei por nenhuma dessas gemas, né? A não ser uma gema, só pra provar o quão pica eu sou, né? Então, tá aí. E agora, voltando pro tópico de discussão, né? Hoje eu vou jogar de monarca, sim. Não diga que vocês perderam o respeito em mim, eu sei. Mas, em minha defesa. Eu tô com raiva, tá? Por minha defesa. Olha só, eu não tenho emprego, mas deve ser por isso que eu tô no YouTube. Minha namorada inexistente terminou comigo. Meu carro, que não existe, quebrou. Daí eu fui no mecânico e o mecânico, na cara dura, falou que o problema era só na mangueira. E o pior de tudo, o Genshin Impact tá morto. Olha só. Mas ok, o Monarca, né, é um deck muito bom, né? Mas não bom bastante, pois platina não é mais o auge do auge, é o diamante. E infelizmente Monarca não chega no diamante. Talvez você pode tentar tryhardar o máximo possível, pôr um trevo de quatro folhas para você não brigar, mas não dá para chegar no diamante com Monarca. O máximo que eu chego com isso aqui é platina. Então, o que que eu vou fazer? Não vai ter um deck profile detalhado, né? Pois é fucking Monarca, você precisa saber o que que você precisa jogar, mano. Não tem plano, não tem estratégia. Só clica nas cartinhas coloridas, feito um bebê. Mas então eu vou no deck profile, no rapidinho, deck mais rápido de todos, pois os replays são bem lackluster, velho. Ok, então o foco do deck não é ganhar via battle damage, é via emotional damage. O que eu vou fazer que eu vou passar rapidinho nas cartas, que não tem muita estratégia, né? Pois eu foco em monarca, eu já expliquei. Então vamos lá. Três ideias, três idols, né? São campo padrão, né? Um efeito para invocar o outro. Três Camo Flight, né? Pra você comprar uma carta e comprar bricks, né? Três Vanities, né? É melhor do que o Majesty Fiend, né? Pois o Majesty Fiend é só o Vanities com mais drip, né? Um Caress pra você pôr junto com sua Aether. Isso aqui testá-la pra você dar Hand Loop. As duas Aethers, né? Pra você milar. Dois Erebus, né, pra você dar Stormforth. Uma Rota pra você puxar a ideia, né, como qualquer mulher se autoproclama guerreira, né. Um por um pra você invocar sua ideia. Três Tenacidade pra você comprar seu Panteísmo e Gunuts. Três Panteísmo, né, ou Pot of Greed. Dois Domain, né, quem precisa de três. Dois Return of the Monarchs, né, pra você comprar os seus outros monarca. Três Stormforth, né, pra você tiltar o seu oponente. Dois primeiro monarca pra você descartar cartas necessárias pra você tributar, fazer um tributo extra. Monarch's Rupt é skill drain de homem pobre, né. Três The Prime Monarch, né, que é o canádia de homem pobre. O canádia de homem rico, né. Esse foi o deck, esta deck, quem liga. Ok, gente, então eu vou very shortly passar pelo simples aqui. Então a gente tá aqui no nosso duelo aqui contra o nosso Mile, né? É um duelo no Platina, né? Sim, é no Platina. Só pra vocês verem como que é o conteúdo no Platina. É muito divertido jogar lá, né? Então eu vou mostrar o que que é praticamente esse replay e todos os outros replays são a mesma coisa. Mas não se iluda, isso aqui não acontece toda hora. É em 1 milhão. É mais fácil você fazer uma speedrun de Minecraft e ganhar na loteria ao mesmo tempo do que comprar uma mão boa em Monarca. Ok, e como a gente pode ver aqui, né, a mão do nosso querido coleguinha aqui tá bem boa, né, é o Tri Brigade, né, só isso que tem no Platina, Tri Brigade Zoo, Lyrilisk com Karai 4 incluso, e o Utopic, Draco Future com Zeus e Clusterfuck, 1 milhão de arquétipo. Definitivamente tem que banir uma dessas cartas, né, mas quem liga, né, velho, fazer o quê? E ele simplesmente dá Scoop. E esse é praticamente um e todos os outros simples, né? Então, o
que eu vou fazer agora. Eu vou deixar vocês com o resto dos plays, né? Enquanto eu boto 1 milhão de memes e ban jab cuts pra todo lado, né? Esse foi o deck profile de Monarca, né? Bem explicativo, né? Você só clica nas cartas coloridas e ganha, né? Esse foi o Tintin Plays aqui, o milionário, né, de Yu-Gi-Oh, né? Assim que eu conseguir 10 mil gemas, eu vou fazer um pack opening. Então, fiquem com o Tintin Plays. Um abraço, um beijo e tchau.